Bom dia, meu povo lindo do meu canal, tudo bem com vocês? Hoje eu vim mostrar para vocês uma comprinha que eu fiz lá na Veste Casa da Marginal. Espero que vocês gostem desse tipo de conteúdo. Se vocês gostam, já deixa aquele like de incentivo, compartilha meu vídeo e me segue lá no Instagram. Lá eu sou Eli, _ Decorre Quinte. E quem é novo aqui no canal, se inscreve para poder meu canal crescer e eu trazer mais conteúdos para você. Um beijo! Vamos lá. Então, gente, aí eu fui na Mega Veste Casa da Marginal. Fiquei simplesmente translumbrada. Assim que eu cheguei na entrada com a mesa posta maravilhosa na cor âmbar. Então, eu já pensei assim, valeu a pena, né? Porque eu nunca tinha ido. Que as pessoas ficavam falando, né? Que na Mega Veste Casa os preços é bem mais em conta, né? As porcelanas lá, que é da Porto Brasil, uma das melhores louças, né? Então eu fiquei curiosa e fui com a minha filha. Chegando lá, eu já simplesmente corri, que eu vi muita gente pegando, né, peças, esses talheres, e foi a minha primeira aquisição assim que cheguei. Comprei, olha só, 6 dessas colheres de chá, comprei 6 garfos, e comprei também 6 facas com essa serra. A serra é boa, tá, gente? O cabo é mitano, né? Bambu, tá? Ele é tipo um plástico, né? Mas é bem resistente. É um material bem resistente mesmo, tá? E eu paguei, gente, para cada pacotinho desse aqui, ó. Que vem bem embaladinho, tá vendo? Com 6 peças. Eu paguei simplesmente R$4,30 para cada joguinho desse com 6 peças. Então, eu paguei R$4,30 com 6 peças de faca. Paguei R$4,30 para 6 peças de garfo. E paguei R$4,30 para cada 6 peças de colherzinha de chá. Eu me apaixonei, né? Minha filha também comprou. A gente só não comprou a colher de sopa porque estava em falta, mas a gente ficou de volta lá para comprar, tá? Então, eu acabei comprando para minha nora, para minha outra filha, porque os preços estavam muito bons. Então, eu fiquei, né, apaixonada. E uma outra peça também que eu tinha muita vontade de adquirir era esse prato aqui, gente. Olha esse prato de porcelana, tá vendo? No formato de abacaxi, na cor dourada. Olha que peça linda, gente. Ela é uma peça, né, de origem da China, tá? E ela tem a medida dele, aliás, dessa peça, é 32 centímetros por 16,5. Então, é uma peça bem grande, olha, bem linda, tá? Para você montar as mesas postas ou então mesmo usar como decoração. E eu já fiz até uma mesa posta tropical, vou deixar aqui embaixo na descrição esse link para você que não assistiu ainda, você ir lá conferir, você vai amar essa mesa, ficou maravilhosa. Eu adquiri também esse item aqui, olha, que ele vem com suporte, é de bambu, vem com essa colher. Essa outra aqui, olha, vem 5 peças. Vem mais essa e mais esta aqui, ó. E essa aqui eu acabei quebrando, mas eu estou com um pedacinho aqui, eu vou colar, tá? Porque eu acabei sentando em cima da embalagem, né, no carro e quebrou, tá, gente? Então, essa peça aqui, ó, com as 6 colheres, aliás, com 5 colheres, eu achei linda na cor, nesse material de bambu para decorar a cozinha, é maravilhoso. Eu paguei nessa peça, olha só quanto foi que eu paguei. Eu paguei R$8,31, acredite se quiser, R$8,31. Olha que barato. Aí, andando mais um pouco, cheguei nas louças, cada louça maravilhosa, mas eu queria adquirir uma louça que fosse o coringa, né, das minhas mesas postas, que é
um prato branco. Então, eu comprei esse prato aqui. Olha toda a borda dele, que linda, olha só. Eu comprei quatro peças dessa, porque minha mesa é de quatro lugares. Então, quando eu compro peças avulsas, eu compro quatro peças. Então, esse prato aqui, ele custou, nem foi R$ 10, viu? Custou R$ 9,26. 9,26, gente. Comprei quatro peças, tá vendo? Já fiz uma mesa posta de carnaval, colorida, maravilhosa. Se você não assistiu ainda, eu vou deixar aqui embaixo na descrição para você assistir esse vídeo que ficou maravilhoso. Uma outra peça também que eu tinha assim, é uma vontade imensa de adquirir, né, para completar meu acervo de taças, era essa taça aqui, na Coamba Furtacô, gente. Não sei se dá para vocês verem que ela Furtacô e ela é maravilhosa. Ela é de 300 ml, né? E maravilhosa. Eu fiquei simplesmente apaixonada. E ela custou seis peças, R$ 64, que por aí tá 160 e poucos reais, quase R$ 200. Então eu paguei R$ 64. Eu queria essa coamba, né, que era uma coisa que eu já tinha em mente, mas lá tinha os que as outras taças brancas, tinha outras cores também, que tava R$ 32. É porque nas todas as peças de coamba ela é um pouco mais cara, né? Mas eu fiquei apaixonada e simplesmente adorei. Gente, essas foram as peças que eu adquiri nessa visita à Mega Veste Casa da Marginal. Mas eu vou voltar lá para comprar mais algumas coisas que eu fiquei de olho. E espero que vocês gostem desse tipo de conteúdo. E se vocês gostam, já dá bastante like, compartilha meu vídeo. E quem é novo aqui no canal, não esquece de se inscrever para o canal crescer e compartilha com o vídeo, tá bom? Ah.